Olá, bom dia. Boa tarde para Portugal. Pronto, bom dia. Que bom Pilar, lá. Pronto, vamos começar mais um. É, Abra linha ao vivo, línguas online. É, é um prazer. Então, eu gostava de agradecer a todos pela, pela presença. Especialmente a professora Pilar, nesse sábado, dia 2 de outubro de 2021. É, eu sou a professora Juliana Novo Gomes, eu sou professora e pesquisadora na Universidade do Minho, em Portugal. Estou é, associada à pós-graduação de Linguística é, da UFRJ e da UFPB. E eu gostava de agradecer imensamente o convite para participar da Bralinha ao vivo novamente, não é esse projeto Linguists Online. É, gostava de ressaltar que esse evento tem sido um suspiro mesmo no meio dos tempos de distanciamento, que através desses encontros a gente tem podido a é, é, que a ciência tem prevalecido e o intercâmbio de ideias tem aproximado não é a nós enquanto pessoas, alunos, pesquisadores e professores então a live de hoje é com a professora Maria do Pilar Pereira Barbosa, se intitula Parâmetros do sujeito nulo em variedades do português e faz parte da agenda de eventos virtuais da Associação Brasileira de Linguística, a Abralim. O evento virtual Abralim Online, Linguists Online, se dá em cooperação com outras associações internacionais de linguística, é, a, a filo, a, a, o Comitê Internacional Permanente de Linguistas, a Associação de Linguística e Filologia da América Latina, a OFAL, a Sociedade Argentina de Estudos Linguísticos, a SAEL, a Association International de Linguística Aplicada, a, a Sociedade Linguística da América Latina, a LSA, a Associação da, da, do Reino Unido, a Sociedade de Linguística das, das Europas, a Sociedade Australiana de Linguística, a Associação Britânica de Linguística Aplicada e a Sociedade Espanhola de Linguística. Então, é uma alegria moderar a apresentação de hoje. Eu Vou apresentar brevemente a professora Pilar, que me recebeu é, no Laboratório de Linguística Teórica aqui na Universidade do Minho em Portugal. É mesmo um prazer. Então a professora Pilar ela é professora associada no Departamento de Estudos Portugueses e Lusófonos. É, possui um mestrado em Linguística Teórica pela Universidade de Massachusetts em Amherst. Obteve o PhD no, no Departamento de Linguística e Filosofia do Instituto de Tecnologia de Massachusetts, o MIT, e a sua dissertação é intitulada No Subject. E foi redigida sob orientação do professor Noam Chomsky e do professor Alec Marantz. É, a Pilar é, é diretora do curso de, de mestrado em ciências da linguagem aqui na Universidade do Minho e coordenadora do Grupo de Investigação em Linguística Teórica Experimental do SEUM, que é o, o Centro de Estudos Humanísticos. É ainda membro da comissão diretiva do programa de doutoramento em ciências da linguagem, também aqui da Universidade do Minho. Então é um prazer ouvi-la falar novamente nesse domingo sobre os parâmetros do sujeito nulo. Eu queria te agradecer, o aceite ao o convite da Abralim é, e também agradecer a Abralim por esse espaço. Antes só de, de passar a palavra, tem só só explicar que as perguntas podem e devem ser feitas através do chat. É, eu vou estar moderando essa, esse talk de hoje e que essas perguntas vão ser respondidas ao final da, da, da fala da professora Pilar. Então, mais uma vez, eu agradeço ao Miguel e à equipe da Abralim e à Pilar por ter aceitado esse convite. The floor is yours. Obrigada, Juliana, pelo. Pelas palavras, e também queria agradecer o convite que me endereçaram para estar aqui presente, a ti e ao professor Marcos Maia também, um, e, um, e dizer que estou muito contente por aqui estar. Eu optei por um, por um tema, o tema dos sujeitos nulos, e o que eu vou aqui apresentar é o, mais ou menos o, o que está publicado num artigo de 2019 do Linguistic Inquiry. Um, portanto, quem estiver interessado depois pode ler esse artigo. Eu escolhi este tema porque me parece que é de interesse para uma audiência do Brasil e foi essa a razão que me fez escolher este tema. Então eu vou, vou fazer a partilha de ecrã, não é? Sim, por favor. E... Pronto, já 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 Ora bom, então eu vou começar por, uh, por fazer um apanhado da variação tipológica que se verifica uh, no que se refere à omissão do sujeito, portanto, línguas ou subtipos de línguas que admitem a omissão de sujeito. Pelo menos uh, foram identificadas quatro. Uh, um primeiro tipo de língua, que pode ser exemplificado pelo português europeu, italiano, espanhol. Um, o sujeito nulo uh, uh, co está correlacionado com a propriedade uh, da concordância rica. Portanto, em línguas como o português europeu, isso está, está demonstrado, um, ou o italiano, um, são línguas que têm traços de concordância rica. Bastante ricos e há uma correlação entre a omissão de sujeito e a presença desses traços de concordância. Depois, há línguas como a português do Brasil, que têm sujeitos nulos referenciais, isso não é, é inegável, portanto, os sujeitos nulos ocorrem no português do Brasil, mas a sua distribuição está sujeita a restrições. Então, neste grupo de línguas que eu vou uh, seguindo. Uh, Homburg, vou designar de línguas de sujeito no parcial e aqui não estou só a seguir uh, uh, o trabalho de Homburg mas também o trabalho de, de Silen, de, da colega Silene Rodrigues por exemplo, que alinha o português do Brasil com línguas como o finlandês o hebraico, o maraty e, e o russo depois há a, as línguas asiáticas que são línguas desprovidas de flexão de concordância uh, como o chinês, o japonês e o coreano, em que têm sido descritas como orientadas para o discurso ou para a iminência do tópico, e permitem que qualquer argumento possa ser emitido e não apenas sujeitos. E estas são conhecidas como línguas de pro radical, depois do trabalho de Nilman, ou também pro-drop discursivo. E finalmente há aquelas línguas que apenas admitem sujeitos impessoais ou expletivos, e é o caso do islandês, de várias línguas crioulas, incluindo o crioulo de Cabo Verde. E estas são designadas línguas semi-prodrop. Eu vou abordar, vou procurar, nesta comunicação, descrever as diferenças entre as línguas de tipo 1, onde se inclui, portanto, o português europeu, e as línguas de tipo 2, portanto, aquelas em que se inclui o português do Brasil. E vou procurar apresentar uma teoria capaz de explicar estas diferenças e também a tipologia apresentada. Então, vamos começar por ver quais as propriedades-chave que distinguem as línguas de sujeito nulo parcial das línguas uh, de sujeito nulo consistente, como o português europeu. Ora, é sabido que, uh, se considerarmos uma frase comum, o João disse que ele comprou um computador. Esta frase é perfeita no português do Brasil. Mas em português europeu é um bocadinho estranho. Não é? A tendência é para omitir o sujeito. Portanto, um sujeito explícito, um pronome explícito, uh, com referente, com um sujeito acessível, como é o caso do exemplo 1, não é muito bom uh, no português europeu. Isto que é conhecido como princípio de evitar pronome, não é? Mas o português do Brasil, como, como a, a eugênio Duarte também uh, mostrou. Aparentemente não existe o princípio ou não é operativo o princípio evitar por não porque o exemplo um é perfeito um, e encontramos em dois exemplos do finlandês que mostram que o finlandês é semelhante ao português do Brasil e do hebraico. Depois, uma outra característica que distingue as duas línguas é que o sujeito não pode ser omitido em contextos em que a omissão é possível numa língua de sujeito nulo consistente. Então, numa língua de programa parcial, o sujeito não pode ser omitido em contextos em que a omissão é possível numa língua de sujeito nulo consistente. Isso vê-se em cinco. Aqui os dados são, são enfim, são, não são completamente preto no branco, mas de acordo com a literatura, o, enquanto o exemplo de cinco, o João disse que os moleques acham que é esperto. É possível em português europeu, embora, como é evidente, uh, no português europeu também haja uma tendência para uh, usar o pronome quando, o antecedente, quando há mais do que um antecedente, não é? Mas a verdade é que não se pode dizer que o exemplo 5 seja a gramatical em português europeu, não é? Aparentemente, no português do Brasil, é pelo menos de acordo com as fontes, não é? De acordo com todo o trabalho que tem sido feito sobre a omissão de sujeito em português do Brasil. O finlandês comporta-se de modo semelhante ao português do Brasil e o mesmo o hebraico. Então, aliás, como, como muito bem resume Holmberg num trabalho comparativo entre as propriedades do sujeito nulo anafórico do português do Brasil, do hebraico e do marat, do, do finlandês, português do Brasil, finlandês e marático, e eu, ele conclui o seguinte: apesar de as línguas do sujeito nulo parcial diferirem umas das outras no que respeita aos contextos em que um sujeito nulo de referência definida é admitido, em todas elas, o sujeito nulo, terceira, os sujeitos nulos de terceira pessoa necessitam de um antecedente linguístico que tem de ser suficientemente local. Entre o sujeito nulo e o seu antecedente não pode intervir um outro potencial antecedente. Portanto, esta generalização parece aplicar-se adequadamente às línguas de sujeito nulo parcial, uh, parcial. Portanto, há aqui efeitos de localidade, que é preciso explicar porque estão ausentes nas línguas de sujeito nulo consistente. Depois, em todas elas, existe uma assimetria entre a terceira pessoa e as restantes. Portanto, em todas as línguas de sujeito parcial, há uma assimetria entre a terceira pessoa e as restantes. Sim, por exemplo, em português do Brasil, os sujeitos nulos de terceira pessoa são possíveis quando remetem para um tópico suficientemente saliente. Portanto, em frases-raiz, quero eu dizer, não é? Em frases raízes, isto é, quando não há, e não em frases ordinadas, é possível um sujeito de terceira pessoa se remete para um tópico suficientemente saliente. mas o mesmo já não sucede com a primeira pessoa do singular. O singular, sim, é o caso do exemplo de Ferreira, comprei um carro novo que pode, aqui não há nenhum antecedente explícito e a frase é, é, é admitida. Portanto, há aqui uma assimetria. Um, entre a terceira pessoa e a primeira. A terceira precisa de um antecedente acessível. O mesmo, ocorre, desculpa, o, meu, o mesmo ocorre no finlandês e no hebraico. Temos aqui os casos do finlandês e do hebraico. Também há esta assimetria entre a terceira pessoa, isto tem é frases raiz, não é? A terceira pessoa e a primeira ou segunda, aqui temos os casos da primeira e da segunda. Num trabalho comparativo entre o finlandês e o hebraico, Gatman um, conclui o seguinte, conclui que a acessibilidade do antecedente é uma condição necessária à gramaticalidade das frases com sujeitos nulos, em finlandês e hebraico, e o grau de saliência discursiva do antecedente depende de uma variedade de fatores. Portanto, um, Gatman... Uh, Faz um apanhado do conjunto de fatores que, que admite em que é possível sujeitos nulos um, em filendas e embraices, mas o que, é, o que é fundamental é a acessibilidade do antecedente. Portanto, isto é outra propriedade. Aqui o que interessa reter mais é a diferença entre a, primeira pessoa, entre a terceira pessoa e as restantes. Depois, esta assimetria entre as pessoas. Depois, uma outra característica das línguas de sujeito nulo parcial é que um sujeito de terceira pessoa pode ter uma interpretação genérica inclusiva, em que o falante ou o interlocutor podem estar incluídos. Esta interpretação é equivalente à do pronome pessoal one do inglês ou o se do português. Então, uma frase como como a de 12, retirada de Rodrigues 2004, é assim que faz o 12. É sinónima do português europeu é assim que se faz o doce. Mas esta frase é a gramatical em português europeu. Portanto, temos aqui um sujeito de terceira pessoa, não marcado, que pode ter esta interpretação inclusiva em pessoal. O mesmo uh, sucede em finlandês e em hebraico. A única diferença entre o hebraico, o finlandês e o português do Brasil é que em hebraico é usada a terceira pessoa do plural. Mas de resto... Todos estes casos, temos um sujeito nulo de terceira pessoa com valor inclusivo, que pode referir uma entidade uh, impessoal, mas que inclui o falante. Ora, é isso que não é possível ao sujeito nulo das línguas de sujeito nulo consistente. Assim, em português europeu, a frase de 12, é assim que faz o doce, não é possível com interpretação impessoal. Temos que usar a forma-se, é assim que se faz o doce. Também é possível termos um sujeito de terceira pessoa, mas nesse caso a interpretação é exclusiva. Quando eu digo trabalham muito aqui, eu estou a excluir-me do conjunto das pessoas que trabalham muito aqui. E é isso que não acontece no IVEI. Portanto, esta é uma, uma distinção importante. Ora bem, então a análise que eu desenvolvi para captar estes factos, é a seguinte, eu tenho vindo a defender que nas linhas de sujeito no consistente, os traços fi de T são interpretáveis de tal forma que um, o feixe de traços em T comporta-se como um afixo pronominal. E um, uma forma de captar isto é dizer, então, a concordância tem um traço mais D, determinante. E, e, portanto, os traços FID são interpretáveis. Comporta-se basicamente como um, um clítico incorporado. Ora, um corolário desta, desta análise é de que os sujeitos pré-verbais de natureza referencial têm o estatuto de tópicos em deslocações de carga Nesta perspectiva, o princípio evitar pronome numa língua de sujeito no consistente. Reduz-se à preferência por não introduzir um tópico em deslocação à esquerda, a menos que seja necessário para assinalar a mudança de tópico ou para assinalar ênfase ou simpatia. Então, uma frase como 17, o João disse que ele comprou um computador, ela não é gramatical, mas uh, o que estaríamos a fazer é usar um pronome uh, tópico sem necessidade, uma vez que pode-se pode usar simplesmente o sujeito nulo. Okay? Portanto, normalmente usa-se um tópico para assinalar a mudança de tópico, não é? Também é possível, não é impossível, a leitura com referencial, mas a tendência é para que o tópico assinale a mudança de tópico. E é por isso que uma frase como esta é a gramatical. Note-se que o sujeito, se o sujeito tiver em posição pós-verbal, isso já não acontece. Eu posso dizer o João disse que comprou ele um computador. Foi ele que comprou um computador. Normalmente os sujeitos em posição pós-verbal estão focalizados, mas a verdade é que é possível a leitura referencial. Quando temos um sujeito pré-verbal, isso já há uma tendência, uh, isso já não acontece. O João disse que ele comprou um computador, não é, não é, não é aceitável ou não é muito aceitável. Depois, então isto capta o princípio de evitar o pronome nas línguas de sujeito nulo consistente. Depois, sendo interpretável a concordância de terceira pessoa. Ela vai implicar sempre a referência a uma entidade que exclui o falante ou o ouvinte para se, se os traços de concordância são interpretáveis. Então, os traços, como é que nós vamos codificar essa ideia de que os traços de concordância são interpretáveis? Então, usando por exemplo o modelo da morfologia distribuída, os traços de pessoa primeira pessoa, segunda pessoa, terceira pessoa compõem-se em combinação, combinações. Desculpem. Então, os traços de pessoa decompõem-se uh, decompõe em combinações dos traços primitivos, mais ou menos participante, de tal forma que a terceira pessoa é menos participante. Ora, se a terceira pessoa é menos participante, isso implica a exclusão da primeira pessoa e da segunda pessoa. Portanto, o facto de, numa língua sujeito nulo, a frase é assim que faz o doce, o sujeito nulo aí é excluir forçosamente. O, ou é assim que fazem os doces, pronto. O facto de o terceira pessoa do plural excluir o falante explica-se por a, a concordância, os traços de concordância serem interpretáveis e, portanto, um, um sujeito nulo de terceira pessoa vai sempre referir uma entidade que exclui o participante. Numa língua de sujeito nulo parcial, por outro lado, como o português do Brasil, os traços de concordância, nesta teoria, não são interpretáveis. Tal como sucede nas línguas sem sujeito nulo, como o inglês ou o francês. Por conseguinte, então vejamos as consequências que isso tem. Por um lado, o sujeito pronominal em posição pré-verbal é um argumento genuíno, não está deslocado, que se leva da posição em que é gerado na base para a posição pré-verbal. Por conseguinte. Não se vêem efeitos de mudança de tópico, que explica a ausência do princípio evitar o pronome. Por outro lado, uma vez que os traços de pessoa não são interpretáveis, um sujeito nulo impessoal de terceira pessoa não é incompatível com uma leitura genérica de valor inclusivo. Portanto, as diferenças entre a língua, uma língua. Estas diferenças que nós acabamos de descrever encontram explicação quando nós catalogamos as línguas de sujeito nulo consistente nessa classe de línguas. Em que a concordância é predominal. Mas continuamos sem, então a perceber então, como é, o que é, porque é que as línguas de sujeito nulo parci, parcial têm sujeitos nulos. Ora, para isso, vamos olhar mais detalhadamente para as línguas de tipo 3, línguas de prodrop radical ou discursivo. Nestas línguas, nós verificamos que, por um lado, já vimos que qualquer argumento pode ser nulo, não é? Portanto, pode ser um objeto ou um sujeito. Mas depois há outras duas prioridades que são semelhantes às línguas, uh, uh, ao português do Brasil e, a, e ao finlandês. Uma delas é que o sujeito impessoal de valor genérico pode ter uma leitura inclusiva. Então esta, já sabemos que estas línguas não têm concordância, por isso um sujeito nulo vai ser sempre igual em todas as pessoas. Mas a verdade é que quando o sujeito nulo tem uma interpretação impessoal, ele pode incluir o falante. Então, temos os exemplos de 21 e o exemplo, o exemplo de 22. O João diz que pode dormir bem nesta cama, significando que, pode -se, que se pode dormir bem nesta cama. Depois, um outro aspecto é a questão da localidade. Ora, aqui acontece que o chinês é diferente do japonês e do coreano, as línguas asiáticas dividem-se em grupos aqui neste caso, mas no chinês, o antecedente de um sujeito nulo deve estar suficientemente acessível. Portanto, há efeitos do, de localidade também. Estes efeitos não se verificam nem no japonês, nem no uh, coreano, mas verificam-se em chinês. Então, não pode intervir um antecedente potencial entre o sujeito nulo anafórico e o seu antecedente. E os sistemas relevantes estão aqui em 23 e em 24. Portanto, ele disse que eu estava algo abraçava porque não gostava de Zang San. Aqui uh, o sujeito nulo tem que, tem que referir o sujeito que está mais próximo. Audrey Lee resume a situação do seguinte modo. The generalization is that an empty subject Must be co-indexed with the closest C commanding nominal. Então cá estamos nós, de novo, um, no fundo, estamos a, a descrever uma propriedade que é muito semelhante à das línguas de sujeito nulo parcial. Então, por causa destes factos, eu vou, uh, vou concluir que eles indicam que as línguas de sujeito nulo parcial têm mais pontos em comum com as línguas de pro-drop radical do que com as línguas de sujeito nulo consistente. E então, para ver, vou então procurar uma explicação que um, abranja ambas. Então, relativamente às línguas de sujeito do ProDrop Radical, há uma análise bastante interessante, que é a de de 2003, que propõe a seguinte, que, que observa o seguinte. Ele observa que as línguas de ProDrop Radical, nomeadamente Portanto, o japonês, o chinês, o coreano admitem sujeitos nulos simples em posição argumental de forma robusta. Então, estas são línguas que não têm terminantes, não é? E então, os nomes são nomes simples. Claro que depois há a complicação dos classificadores, mas como podem ver nos exemplos de 26 e 27, que são exemplos do, do, do japonês, não é? Portanto, são uh, línguas com nomes simples. E uh, o que é curioso então é que os sujeitos e objetos nulos destas línguas, como é sabido, podem ter uma gama de, interpretação, de interpretações diversas que têm aspectos em comum com a flexibilidade de interpretações. Ai, desculpem, eu agora. Ah, está bem. Então, os sujeitos nulos e objetos nulos destas, das línguas asiáticas podem ter uma gama de interpretações diversas que têm aspectos em comum com a flexibilidade de interpretações dos sintagmas nominais nulos, plenos, simples. Então, hum, reparem que nos exemplos 26 e 27 temos nomes simples. Então, uma frase como Ken leu artigo, Ken, artigo leu, pode ter o, o, o sintoma nominal, pode ser interpretado como indefinido, pode ser singular ou plural, ou pode ter uma interpretação definida. Okay? E o mesmo se aplica no exemplo de 27. Então, o que é que uh, Tomioka propõe? Ele vê que há um paralelismo entre a interpretação dos SNs simples, a, a flexibilidade da interpretação dos essianos simples e também a interpretação dos sujeitos nulos. Então ele propõe o seguinte. Primeiro, relativamente, é sabido também, que relativamente aos SNs simples. Então, os diferentes usos de SNs plenos derivam de um significado básico o de propriedade ou classe. e as diferenças resultam de duas operações semânticas independentemente conhecidas. Isto é o que propõe, propõe uma, uma vários autores propuseram e Tommy segue essa ideia de que então, os gN plenos têm um significado básico, que é o de propriedade ou classe, notam propriedades, e depois, na sintaxe e na semântica, elas podem estar sujeitas a operações semânticas. Uma delas é o fechamento existencial. O fechamento existencial dá lugar à interpretação existencial. Existe um X tal que P, P de X. Uma outra operação é a mudança de tipo, o type shifting. A denotação de do. do do SN passa de propriedade ou predicado para entidade ou indivíduo. É o chamado iota type shifting. Então passa-se de uma propriedade para o único x tal que x possui essa propriedade. Okay? E estas são propriedades semânticas. Elas são necessárias para interpretar os SNs plenos. Okay? Então o que Tomioka propõe é o sujeito nulo do japonês é, um é um NP nulo, um SN nulo. As mesmas propriedades semânticas que são usadas para interpretar os SNs plenos são usadas para interpretar o sujeito nulo. E, e propõe mais: propõe que o que está na base do prodrop radical é o facto de praticamente todas as línguas terem anáfora do SN nulo, por exemplo, o inglês também tem. Então, tivemos John bought one book, I bought five. Então, isto é um, um processo de elipse do SN, não é? Então, o que o Tomioka vai propor é que, numa língua que não tem determinantes, esta operação, a, a anáfora do SN nulo, vai dar lugar a um argumento sem realização fonológica. Numa língua em que a presença do determinante é exigida, como é o caso do inglês. Vai surgir o D e o processo não resulta num argumento silencioso. Portanto, a ideia é, a básica é essa. Portanto, a ideia básica é de que, nas línguas de radical, o fenómeno da omissão do sujeito ou dos, e também do objeto se reduz à anáfora do SN nulo. E isso resulta, a anáfora do SN nulo, numa língua com essas características, resulta na omissão de um argumento. Numa língua que exige a presença dos determinantes, nunca vai dar aso, nunca vai dar essa operação, nunca vai ou esse, esse processo de elipse nunca vai dar aso, ou vai dar lugar a um argumento nulo, porque fica sempre o determinante. E o exemplo relevante é o exemplo do inglês. John, bought one book, I bought five. Ora bem, então, assumi, uh, em face desta proposta, o que eu vou agora apresentar são, é um, um argumento independente a favor desta ideia, desta análise dos argumentos nulos. Um, e então vou aplicá-la à omissão do objeto em português e espanhol. Ora bem, começamos por observar que existe uma correlação. Entre a disponibilidade de um objeto nulo e a ocorrência de um SN simples nestas línguas. Eu estou, quando eu digo SN simples, estou-me a referir ao bare noun, ok? Sintagma nominal simples. Portanto, estou a traduzir bare por simples. Então, um, começamos por observar, e estes dados são muito conhecidos. Que o objeto nulo definido, com valor definido, é impossível em espanhol, mas é admitido em português europeu. Então temos, mostrei aquele quadro à Maria e a Cristina, mais tarde mostrou a Alexandra, é possível em português europeu, mas não é possível em espanhol. Em espanhol temos que, repetir, temos que usar um pronome. Hum, e em português também podemos ter um objeto nulo num contexto discursivo particulares. Estivemos a falar do João. Eu posso dizer, ah, vi ontem na televisão. Também é impossível em espanhol. Temos aqui o exemplo 35. Numa situação destas, por exemplo, comeste o, o, o bolo. Não é possível dizer, não, não comi. Tem que se dizer no espanhol. Tem que se usar o pronome. Mas curiosamente, os objetos indefinidos no espanhol podem ser omitidos quando correspondem a um SN simples. Então, se eu tiver compraste presentes. Já é possível responder em espanhol, evidentemente, sim, comprei. Se tivermos um, um indefinido, compraste alguns presentes, já não é possível omitir o, o, o complemento. É preciso dizer sim, comprei alguns. Então, uma análise possível destes dados, assim, análise mais simples, claro que esta, toda a questão dos Bernanos é muito complicada, muito complexa. Vamos assumir que o nome simples é um SN que incorpora semanticamente, isto uh, seguindo o do Proviso uh, e outros, para o espanhol. E o trabalho de, de, de Brenda Laca. Laca, tem um trabalho, Brenda Laca tem um análise muito interessante, do espanhol e é basicamente este, eu devia estar a citá-la também. Então temos, numa frase como comprei regalos, uh, temos um ensinante simples que incorpora semanticamente. Um, então, numa situação destas, se nós tivermos a anáfora do SN nulo, o que é que nós vamos ter? Vamos ter um argumento nulo. Então, numa frase como esta, compraste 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 regalos. Um, se comprei, o que estamos aqui a fazer é anáfora do SN nulo nesta análise. Curiosamente, desculpem. Curiosamente, o português europeu difere do espanhol também no que respeita à ocorrência de nomes simples, particularmente com predicados de indivíduos. Curiosamente, em português europeu, uh, os predicados de indivíduos podem combinar-se com SNs simples. Eu posso dizer a Maria Testa Cenouras, odeio café. Isso é impossível em espanhol. Ora, Raposo propôs o quê? Propôs que o português europeu tenha um terminado nulo, definido. Então vejam, se eu disser a Maria Testa Cenouras, não é? Se eu fizer a náfora do SN nulo, se, se ilidir cenouras, eu vou obter um argumento nulo. Então se tivermos mostrei que o quadro à Maria, Cristina mostrou mais tarde a Alexandra, mostrou a Alexandra. Então se o português tem uma língua tem um, por hipótese tem um determinante zero, não é? E fazendo uh, omitindo o SN, vamos obter um argumento zero. Então, explica-se a diferença entre o português o europeu e o português e o espanhol, é que o espanhol não tem o d Ora, então o que é que nós vemos aqui? Vemos que a hipótese de Tomioca faz as definições corretas neste caso, e portanto eu acho que é uma hipótese bastante promissora. Então, em tese, haverá duas formas de derivar um argumento não realizado mediante a elipse do SN. Podemos... Uh, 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 numa, uh, podemos ter uma situação em que temos um, o, o SN é o próprio argumento, não é? Um SN simples, havendo omissão desse, do SN, temos um argumento zero. Se houver um determinante zero, então também temos um argumento, um argumento zero. Então há duas formas de derivar um argumento não realizando mediante elipse ou anáfora do SN Nulo. Então, vamos regressar às línguas de sujeito nulo parcial. O que é que nós verificamos? Verificamos que o finlandês, o russo e o maraty são línguas sem artigos. Portanto, a ideia de que nas línguas de sujeito nulo se está face ao mesmo fenómeno de omissão, de anáfora do SN nulo para explicar os sujeitos nulos, até funciona bem. Por outro lado, o português do Brasil tem artigos definidos, sabemos. Portanto, o português do Brasil, como o hebraico, tem artigos definidos e indefinidos, mas permitem o uso de nomes simples no singular e no plural em posição argumental, como é sabido. Temos exemplos de 48 e 49 em que se vê o contraste entre o português do Brasil e o português europeu. O hebraico tem artigos definidos, mas não possui um artigo indefinido e tem nomes simples no singular e no plural. Aliás, há... -se, há -se, Muitas semelhanças entre o hebraico, entre os nomes simples do hebraico e os nomes simples do português do Brasil, tal como descrito em Dobron, 2003. Depois, curiosamente, estas línguas todas têm objetos nulos. Todas, só há um problema: é o finlandês. Então, o PV tem, tem objetos nulos, o hebraico tem objetos nulos, o, o russo também. O finlandês. Tem objetos nulos impessoais, como se pode ver em 53 A e B. Esta decisão não, não faz feliz. Os médicos encorajam a ingerir menos gordura. A ocorrência de objetos nulos anafóricos já é mais rara, mas não é de toda excluída, como se vê no exemplo 54. Então, qual é a proposta? É que os sujeitos nulos das línguas de sujeito nulo parcial e das línguas para o drop radical são instâncias de anáfora do SN nulo. Então, temos aqui uma grande bifurcação, que foi a bifurcação, este, esta forma de apresentação da questão é, é retirada de Tommy Então, temos por um lado as línguas para o drop consistente, de concordância rica, com traços fi interpretáveis. Provavelmente um caso particular da um caso particular não exatamente com as mesmas características do, do parâmetro da polissíntese, portanto, línguas então em que a concordância é predominal e depois línguas de sujeito no parcial às quais eu estou agora aqui a acrescentar as línguas de radical e eu acrescento aqui as línguas de sujeito no parcial. Aqui o, o, a operação responsável pela omissão de argumentos será a anáfora do no Ora bem, então agora falámos da anáfora do SN0 e agora interessa-nos saber o que é isso, não é? Então, um, o que eu vou aqui propor é que uh, não Dilipse, trata se trata de elipse, trata-se de anáfora mesmo, portanto, trata-se de, um, de um NP mínimo, minimamente especificado. Ok? E vou buscar essa ideia de que. Uh, Existe um NP minimamente especificado nas línguas? Eu vou buscar lá a Elborn. propõe o seguinte: propõe que os pronomes, e não é só ele, Postle, já o Postal antes dele, os pronomes que não são e-type são determinantes que tomam como complemento um NP. Eu tenho S-N, pronto, citado a nominal, NP nulo, um elemento funcional designado one cujo significado é entidade ou indivíduo, e é traduzido pela propriedade que se aplica trivialmente a qualquer indivíduo no domínio do discurso. Esta okay? é a proposta de Albon. Todos, e, e Panagiotis também tem uma proposta muito semelhante. Então, a minha proposta é a seguinte, o sujeito nulo nas linhas de sujeito parcial e nas linhas de produto radical é uma instanciação de One, mais particularmente uma instanciação do núcleo N, que eu vou aqui conceber como sendo o núcleo categorizador desprovido de um radical. Na, no modelo da morfologia distribuída, os radicais, que estão no léxico, não estão especificados, não possuem categorias. E é na sintaxe que eles adquirem uma categoria. Podem combinar-se com o N e formam nomes. Combinar-se com V, formam verbos. A minha ideia é que este sujeito nulo. Que é o que acontece na anáfora do SN nulo, portanto, é um núcleo N pequeno, não é? Um núcleo, é um núcleo categorizador, basicamente. E nisso estou a seguir a análise de Ruda 2016 para os objetos nulos. Um, ela propôs exatamente isto. Então, o que, como é que. Então, temos este núcleo N, que é disponibilizado pela gramática. E quando ele não, este núcleo N pode não combinar-se com o radical. Quando não se combina com o radical, vai dar às um argumento zero, ok? Depois, este N pode ocorrer encaixado no núcleo de número ou classificador, ou mesmo no núcleo nulo, D, em línguas que tenham, tenham determinantes zero. Portanto, isto só vai acontecer em línguas que tenham nulo, determinantes nulos. Dependendo da língua e do contexto, portanto, ele pode ocorrer sozinho, pode ocorrer combinando-se com o, o número, com o núcleo de número, com o núcleo determinante ou com tudo. Se todos eles forem nulos, vai nos dar um argumento zero. Ok? Pronto. Agora, hum, como é que essa, esta categoria é interpretada? Um, aqui eu vou recorrer a um argumento que me parece muito sólido com base do finlandês, que, que é originalmente de e Levy. Elas apresentam evidência de que o sujeito nulo impessoal do finlandês não se leva para fora do sintagma verbal, enquanto o sujeito nulo anafórico ocupa uma posição externa ao sintagma verbal. Os argumentos, o argumento é o que está, uh, consiste no, na comparação entre os exemplos 56 e 50, 56A e 56B. Um, uh, ora bem, então, como é que nós chegamos lá? Então, é preciso perceber que o, os, o finlandês. É uma língua que tem um, um, um EPP muito forte, isto é, é uma língua que exige que a posição de especificador de um, à esquerda do verbo esteja preenchida. Então, na frase 56A, temos o aluno sabe que trabalho, que não, trabalho pode resolver. O que é que nós temos aqui? Temos trabalho, ah, e essa posição de pré-verbal pode ser ocupada, tem que estar ocupada e pode ser ocupada por qualquer elemento, não precisa de ser ocupada por um sujeito. Então, o que é que nós temos aqui? Temos um, uma frase com um sujeito zero e temos um objeto anteposto. O aluno sabe que não, trabalho pode resolver. E aqui, esta frase só tem uma interpretação, que é aquela, é, que é impessoal. O aluno sabe que o trabalho não pode ser resolvido. Ok? Isto não é uma passiva isto é o sujeito impessoal. Então isto mostra que o sujeito impessoal, que esta interpretação impessoal emerge quando o sujeito está em posição pós-verbal. Agora aqui esta frase em que o objeto mantém-se na posição pós-verbal e temos o aluno sabe que não pode resolver o trabalho. Esta frase só tem interpretação anafórica em que o aluno sabe que ele, aluno, não pode resolver o trabalho. Ora, neste caso é o sujeito nulo que está, que ocupa a posição pré-verbal. Então, com base nestes dados, tem sido defendido para o finlandês que o sujeito impessoal ocupa a posição pós-verbal e o sujeito anafórico, individual, não é? com a interpretação individual e não uh, genérica, uh, ocupa a posição pré-verbal. Ora, a correlação entre as duas posições. A posição pré-verbal e a posição no interior do sintoma verbal e as interpretações disponíveis decorrem das diferentes configurações que são lidas, na minha opinião, pelo componente semântica. Quando o N, uma propriedade, já vimos que o N corresponde a uma propriedade, permanece no interior do SV, ele vai, vai cair, vai ser interpretado. Pela operação de existential closure e vamos obter a interpretação indefinida. Quando se eleva para a posição pré-verbal, então essa elevação para a, sujeito, para a posição pré-verbal vai permitir a mudança de tipo para IOTA e vai permitir a interpretação individual. Esta é a ideia que eu vou seguir. Notem que nós chegamos a esta ideia de que o sujeito impessoal ocorre na posição quando está na posição pós-verbal, na base do finlandês que tem. Um, uma esta restrição muito forte de preencher a posição permito que precede o verbo. O português do Brasil não tem uma restrição da EPP tão forte. De maneira que não eu não prevejo, contrariamente ao que eu vejo muitas pessoas dizerem, eu não prevejo que no português uh, do Brasil haja estes efeitos. Porque está por, por terminar que o português do Brasil Exige que a posição pré-verbal seja preenchida. Okay? Então, vejamos. Então, a ideia é esta: a ideia é que quando uh, o NP permanece no interior do CV, temos uh, uh, fechamento existencial, interpretação impessoal, quando ele se leva para a posição pré-verbal, temos IOTA type shifting. E reparem que isto faz sentido, e faz sentido porque há um paralelismo com as interpretações disponíveis dos nomes simples, plenos, sujeito. De facto, em finlandês, um nome simples com função de sujeito em posição pré-verbal tende a ser interpretado como definido aos específicos, de acordo com Chesterman. O nome simples com função de sujeito em posição pós-verbal tem uma interpretação indefinida. Isto pode-se ver nos exemplos 37. Livro está mesa sobre, o livro está na mesa, interpretação definida, mesa sobre está o livro, está um livro na mesa. Okay? Portanto, há uma correlação entre as duas posições e as respectivas interpretações. Ora bem, então agora vamos ver que análise é que proponho para o sujeito não anafórico, impessoal. Então, a gente verifica que o finlandês ou o português do Brasil, em finlandês e português do Brasil, o sujeito nulo é singular. Em russo e ibraico, ele é plural, então a minha proposta vai ser que, no caso do finlandês e do português do Brasil, o núcleo número não projeta. Em hebraico e russo o núcleo número projeta. Ora bem, quando temos a interpretação existencial eu vou assumir que o NP ocupa a posição para o verbal. Então uma frase como aqui conserta sapato, okay, que é uma frase genérica, eu vou assumir que o NP está em posição pós-verbal. Okay? O N mínimo em posição pós-verbal incorpora-se semanticamente com o predicado verbal, isto é, combina-se com ele por composição de predicados. Temos aqui então o, o N, o NP, não tem qualquer significado a não ser provavelmente o traço mais humano. Ok? E isso pode ser derivado pragmaticamente. Então, o que nós temos aqui é que... Então, temos o, o, este NP. Contribui o quê? Contribui uma variável. cujo conteúdo descritivo é humano. Não é? então temos uma propriedade. A propriedade de ser um indivíduo do domínio do discurso, e que é humano. A propriedade de ser um indivíduo, é o que nós temos aqui. Combina-se com o verbo por composição de predicados. E depois a variável introduzida, que é a mesma, vai ser ligada por fechamento existencial. A operação de, de composição de predicados, ou a uh, operação de uh, incorporação semântica, não satura se o predicado. Portanto, a variável introduzida pelo predicado verbal acaba por ser ligada por fechamento existencial. Se assume ou uh, ocorre acima, imediatamente acima do sintoma verbal. Pode também estar ligado a outros operadores da frase. Há trabalho recente do, do Brasil que mostra exatamente isso: que a interpretação do nulo é muito variável em função dos quantificadores presentes na frase. É de quantificação variável, mas, é, mas a ideia é simplesmente que ela introduz uma variável que vai ser ligada. E então, uma frase como esta, aqui com seta, sapato, nós temos aqui é, uma frase genérica, e eu vou seguir aqui a análise que Kierkegaard propõe para o sido italiano, e, portanto, uma frase como a 58b tem a farmacológica lógica de 59a, que significa em qualquer situação contextualmente relevante, portanto, Kierkegaard propõe que exista um, um predicado, que se aplica a situações na forma lógica da frase. Então, esta forma lógica é interpretada assim, em qualquer situação, ou em toda a situação contextualmente relevante que aconteça aqui, existe alguém que conserta sapatos. Notem que um, o sujeito é nulo é interpretado como existencial, não é? Em qualquer situação que aconteça aqui, existe alguém que não, não, não está toda a gente a consertar sapatos, não é? Portanto, isto não é um genérico, isto é um existencial interpretado dentro do escopo de um quantificador genérico. Ora bem, hum, há alguma evidência indireta em favor da ideia de que o sujeito nulo impessoal é interpretado hum, por incorporação semântica. E a evidência indireta. É de que nós sabemos que a incorporação semântica é incompatível com predicados de indivíduo. Isso, isso sabe-se. Ora, o que se verifica aqui, que é curioso, é que em finlandês um sujeito no pessoal é incompatível com um, um predicado de indivíduo. Então a frase no Brasil adora samba é a gramatical. Depois há situações em que pode em que podemos ter um sujeito nulo com verbo adorar, mas isso são casos de orações condicionais que podem ter aí quantificação genérica também. Mas num caso como este, a frase é gramatical. Agora, regressando ao português do Brasil, o que nós ou o que eu verifiquei foi que há uma grande variação nos juízos e que essa variação até depende da, da idade, não sei bem. A verdade é que alguns falantes. Não aceitam no Brasil adora samba, ou aos 50 anos sabem quem confiar, com interpretação impessoal, outros falantes aceitam estas frases. Ora, eu concluo que o simples facto de haver variação nos juízes, precisamente com predicados de indivíduos, sugere que a análise de proposta é adequada. E o que eu sugiro então é que na gramática dos falantes que aceitam os exemplos com adorar, o NP pode não incorporar semanticamente. Eu, mais tarde, a seguir, vou dizer que o DP indefinido, os sujeitos nulos indefinidos do português do Brasil são DPs. Portanto, aqui até pode ser que possa haver aqui um D0, não é? Em que permite que o, S, uh, uh, o, o NP, que a, interpretação, a denotação do NP mude para nome de espécie. Ora, nós sabemos que isso acontece com os nomes simples. Por exemplo, em 62, mulher adora comprar sapato. Eu sei que há um debate muito grande acerca de se os nomes de simples são ou não nomes de espécie no português do Brasil, mas a verdade é que, numa frase genérica como este tipo, temos aqui uma, uma interpretação de nome de espécie. Portanto, em frases genéricas, nessa possibilidade de o um nome de, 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 de designar o um nome de espécie, enste, nesse, numa frase genérica como esta, no Brasil adora samba, hum, o quantificador genérico quantifica sobre membros ou instanciações da espécie. Mas isso é possível, aparentemente, na fala de alguns, ainda não é completamente generalizado, segundo me disseram. Ora bem, o mesmo tipo de análise se aplica ao sujeito impessoal de terceira a pessoa do plural do hebraico e do russo. Porquê? Porque o sujeito impessoal de terceira pessoa do plural admite, admite predicar este indivíduo. Portanto, nós precisamos na mesma desta análise em que o um nome simples, eventualmente, eu penso que o que se passa aqui é que o nome ocupa a posição pré-verbal e uh, é interpretado como um nome de espécie. Neste caso, na América, adoram pisa a espécie gente na América, pessoas na América, indivíduos na América. Pronto, então este será uh, o, o sujeito nulo impessoal. Agora passamos ao sujeito nulo anafórico. Eu creio que já passou uma hora. Vou só concluir uh, o sujeito nulo anafórico. Ora bem, então, em línguas sem artigos, o suje... vimos que, uh, enfim, vamos ver primeiro o caso das línguas sem artigos. Para essas línguas, eu vou uh, assumir simplesmente que há uma mudança, que o sujeito que ocupa a posição pré-verbal... Uh, move-se para a posição pré-verbal e aí uh, uh, dá-se a mudança de tipo e é interpretado como um, um tópico e, portanto, como um indivíduo. Então, nós vimos que em finlandês o sujeito só adquire uma interpretação anafórica ou definida se ocupar da posição pré-verbal. Por outro lado, Holmer e Nikan mostram que a posição inicial pré-verbal do finlandês tem de estar preenchida e o elemento que a preenche é um tópico, seja ele um sujeito ou um objeto. Então a minha proposta é que a topicalidade é, de facto, o que permite é o que permite a mudança de tipo de propriedade para indivíduo. É o iota type shifting. E de facto, val, há uma série de propostas segundo as quais os tópicos notam indivíduos sobre os quais se predica o resto da frase. Portanto, é o facto de ser promovido a tópico que Uh, desencadeia a mudança de tipo. E de facto, outra vez, nós observamos, quer em russo, quer em mandarim, que uh, os, há uma correlação entre a posição pré-verbal e a interpretação de tópico, ou seja, e a interpretação indefinida, um, com nomes simples. Eu estou agora a falar dos nomes simples, também russo, mas uh, acontece mesmo que em finlandês, não é? Uh, uh, em secretária estava a lâmpada significa que havia uma lâmpada na secretária lâmpada estava na secretária a lâmpada estava na secretária um, e o mesmo em mandarim em mandarim a posição pré-verbal é reservada a tópicos Ora bem, e agora então há aqui línguas com artigos e línguas sem artigos o hebraico e o BP são línguas com artigos para as línguas sem artigos assume-se que a, a, a mudança Uh, uh, o iota type-shifting ocorre de forma encoberta. Basta que o, S, o NP esteja numa posição de tópico e dá uh, uh, e uh, pode ser interpretado como um indivíduo. No caso das línguas com artigos, tem sido uh, proposto que estas línguas têm um D0. Isto foi proposto por Cirino Espinal para o PV e, portanto, eu aqui, para estas línguas, eu vou assumir que o sujeito anafórico é um DP encabeçado por um d Okay. Uh, Modesto uh, tem vindo a defender que o sujeito nulo ocupa uma posição de tópico e nós sabemos que o BP é uma linha orientada para o tópico. Portanto, minha hipótese é que a interpretação anafórica surge quando o DP mínimo está em posição de tópico, mas essa posição só pode ser ocupada por um DP e, por isso, uh, o, o, por hipótese, o, o português do Brasil terá um D nulo. Eu vou avançar a questão do hebraico. portanto aplico a mesma análise ao hebraico também terá um D. Há aqui complicações, mas eu não tenho tempo. Agora não sei. A Juliana, sem lá. Posso continuar? Nós... Pode sim, pode sim. Mais pode? um pouco sim. Pode. Então, então hum, eu agora vou passar. Então, a tentar explicar as restrições de localidade, nós vimos que há aqui. Vimos o quê? Vimos que os sujeitos, que apesar das línguas de sujeito nulo parcial diferirem umas das outras, no que respeita aos contextos em que o sujeito nulo de referência definida é admitido, todas exibem uma assimetria nas pessoas gramaticais, não é? Então, eles exibem os sujeitos, estes sujeitos definidos, que eu assumo que estão em posição pré-verbal exibem assimetria entre as pessoas gramaticais e também exibem restrições de localidade, como nós vimos. E isto ainda não está captado. Como é que captamos isso? Então a minha ideia é que uma vez que se trata de uma categoria minimamente especificada, não está especificada para traços fins. Fi, o sujeito não definido nas línguas tipo parcial é uma anáfora Sendo uma anáfora, exibe os mesmos efeitos de qualidade das anáforas de sujeito. Pensar que esta categoria é uma anáfora, pode explicar as condições de localidade e pode explicar a assimetria entre as pessoas. E agora vou explicar como. Então, se nós assumimos que esta categoria é uma anáfora, porque não tem. Não está especificada para traços fis. E a definição do que é uma anáfora é exatamente isso: é uma categoria não especificada para traços fixos, não é? Os reflexivos. Ah, há dois tipos de, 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 de anáforas. As reflexivas indicam que o predicado é reflexivo e tem que ter um, o self do inglês. Alguma, alguma, alguma morfema que indica que é um reflexivo. Mas depois há as anáforas, sim, não é? que não são propriamente uh, que não são uh, reflexivas, mas são anáforas, ok? E o que é que o que é que, o, que é que é, o que é que se passa aqui? Passa se que eles imaginem colocamos então a hipótese que é uma anáfora, mas será uma anáfora particular porque é uma anáfora sujeito. Então para ver o seu o comportamento ou para defender esta posição que é uma anáfora temos que olhar para o comportamento das anáforas sujeito, ok? E temos que olhar para línguas que tenham anáfora de sujeito, então vamos olhar para o mandarim que tem anáforas de sujeito, okay? as línguas asiáticas, entre outras. Ora bem, então, apesar de o mandarim não ter a marcação excepcional de caso, Sung, num trabalho de 1990, observa que os sujeitos das orações complemento comportam-se como estando contidos no mesmo domínio de ligação da matriz. Então, reparem, em mandarim, a anafra complexa está é uma anafra complexa porque tem o um reflexivo, não é? Requer um antecedente local. Isto vê-se muito bem na gramaticalidade 72B. Aqui a anafra não é sujeito, é, é complemento, mas exige um antecedente local, portanto, é uma anafra local. Esta anáfora pode ocorrer na posição de sujeito, desde que tome como antecedente o sujeito da oração imediatamente superior. Então, aqui no exemplo de 74, existe um sujeito intermédio e a anáfora não pode tomar como antecedente um sujeito mais alto. O mesmo se verifica em 75. Ok, Tá, é uma anáfora a longa distância. Eu, nós estamos interessados na anáfora local, ok? E esta anáfora local não pode tomar como antecedente uh, um, uh, um SN que não seja o sujeito da oração superior. Então, Wang e Liu concluem que este contraste é o esperado se o domínio de ligação para o sujeito for a oração imediatamente mais acima. Portanto, eles defendem que o domínio de ligação para as anáforas de sujeito locais é a oração imediatamente mais acima. Assim, encontramos aqui os mesmos efeitos de localidade que encontramos com os sujeitos de números línguas com é um parcial. Portanto, parece-me a mim que esta identificação do sujeito nulo das línguas de paradoxo parcial e das anáforas sujeito-locais, me parece que é bastante uh, sugestiva. Ora bem, agora, uh, uh, quando nós falamos de uh, pronomes reflexivos, há que ter atenção, ou pronomes reflexos, há que, que ter em atenção um fenómeno recorrente, que é o facto de os pronomes reflexos poderem uh, estar isentos. Os pronomes reflexivos têm que encontrar um antecedente local. Mas se por acaso eles uh, não encontram um antecedente local, há contextos em que podem estar isentos. Então, Ryan and, Har and Roylett e sobretudo Paul and Zach, que trabalharam muito sobre isto, defendem que sempre que os pronomes reflexos estão em distribuição não complementar com pronomes, não flexivos podem estar isentos no sentido em que não necessitam de estar ligados localmente. Isto vê-se nestes exemplos. There were five tourists in the room apart from my, me or myself. Oh, physicists like you, yourself, are a godsend. Max boasted that the queen invited Lucy and himself or him for a drink. Portanto, quando os uh, reflexivos não estão em distribuição complementar com pronomes, eles podem estar isentos. Em inglês, as anáforas isentas de primeira e segunda pessoa. Agora, o que é curioso. Pronto, aqui estão os exemplos, não é? Physicists like you, or like yourself, are a godsend. Reparem que aqui temos me, myself, and you. O pronome não está ligado. Ok? Aqui está ligado. Aqui, o pronome, himself, vai buscar o quê? Vai buscar o sujeito, um sujeito que está longe. não é? E então, isto são contextos de anáforas isentas. Em inglês, as anáforas isentas de primeira e segunda pessoa não necessitam de antecedentes linguísticos, embora as de terceira pessoa requeiram um antecedente linguístico. Então, temos aqui: Max tried to attract a man like himself, é mal, em comparação com It angered him that she tried to attract a man like himself. Então vejam, aqui a anáfora pode ir buscar um sujeito, pode estar isenta, mas para que a anáfora esteja isenta e se é terceira pessoa, precisa de um antecedente linguístico e não de um antecedente não linguístico, enquanto que a primeira e a segunda pessoa dispensam o antecedente linguístico. Então a minha proposta aqui é que o sujeito nulo das línguas para o dar parcial é uma anáfora. Como não está em distribuição complementar com pronome, isso se sabe, pode ser uma anáfora isenta. Esta hipótese explica a simetria entre terceira pessoa e primeira e segunda. Outros factos que decorrem desta hipótese são os seguintes: os antecedentes cindidos uh, e a leitura ao uh, em contextos de elipse uh, também são um contexto em que podemos ver uma, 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 um paralelismo entre as anáforas e as anáforas de sujeito e, os, um, e a, o sujeito nulo. A, a, a hipótese de que o sujeito nulo de terceira pessoa é uma anáfora prevê que não admita antecedentes cindidos, e permita apenas a leitura slopy em casos de elipse. É o que se passa em PV. Eu não tenho aqui os exemplos, mas foram abundantemente discutidos por Modesto. Então, o que Modesto e também Nunes e Ferreira mostraram foi que um, o sujeito no terceira pessoa do português do Brasil não admite antecedentes cindidos e permite apenas a leitura sópica e casos Não tem aqui os exemplos. Ora, isso é o que se passa com as, um, precisamente com as anáforas. De uma forma geral, as anáforas não admitem antecedentes cindidos, não é? Um, por outro lado, o que é que nós verificamos? Verificamos que o, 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 mesmo esses, esse, essa ideia, é, um, essas restrições não se aplicam de forma homogénea a todas as línguas uh, de signo parcial. Por exemplo, o finlandês e o hebraico um, admite, em certos contextos, uh, antecedentes tendidos. Isso vê-se no exemplo 79. Noga criticizes Sherman. Isto aqui, este está no inglês. Noga criticou o Sheman no seu artigo quando foram para Jerusalém. Reparem que aqui o antecedente é cindido, não é? é pode, são Noga e Shaiman, não é? Isto são antecedentes cindidos. Portanto, há aqui uh, um comportamento não homogéneo nas línguas, uh, nestas línguas. Então, Uh, embora também a Borer defendesse que os antes, uh, apenas a leitura slope era possível no hebraico, a verdade é que Gatman depois veio com este exemplo que mostra um antecedente cindido e também discuta outros casos. Então, estes juízos, juízos mostram que os dados são fluidos, quer dizer, não há preto no branco. Mas o facto é que eles podem ser explicados, mais uma vez, se assume que o sujeito nulo é uma anáfora que pode ser isenta. Portanto, os contextos em que a anáfora pode ser isenta são os contextos que, que, que são aparentemente excepcionais. Portanto, esta teoria tem, é, é boa por causa da flexibilidade que tem, devido a esta possibilidade das anáforas serem isentas. E, de facto, note-se que os reflexivos isentos podem ter antecedentes de cindidos. Veja este exemplo de Levou. John told Mary that there were some pictures of themselves inside. inside. Então cá temos nós uma anáfora, o um flexivo, que toma antecedentes tendidos. Mas isto é um contexto de anáfora isenta. Cole e Al mostram que os flexivos isentos do inglês podem dar lugar à leitura sloppy ou à leitura strict. Então temos aqui os exemplos. Rupert was not unduly worried about Peter's opinion of himself, nor was Fred. Isto pode ter uma leitura strict ou a leitura sloppy. Ora, é isso que a gente encontra no finlandês e no hebraico. A possibilidade de termos a leitura sloppy. A leitura strict. Okay. E mesmo o próprio PV há exemplos, um exemplo da famosa Rodrigues, em que aparece a leitura, em que aparecem antecedentes tendidos. Portanto, os dados não são preto no branco, e uh, uma boa hipótese de explicação dessa, desse caráter esquivo dos dados, não é? E muitas vezes é excepcional, de haver exceções, uh, pode ser explicada em termos da ideia de que aquele sujeito é uma anáfora. É uma anáfora sujeito, por isso tem que estar localmente ligada, sendo que o domínio de ligação abrange a oração mais acima, mas depois, como não está em distribuição complementar com pronomes, ela pode ser isenta. E as anáforas isentas têm esta, estas propriedades. Então, esta evidência contraditória resulta da natureza ambivalente do sujeito nulo enquanto elemento referencialmente dependente, isto é, como uma anáfora, ou então uma anáfora isenta. Royland, 2001, descreve as anáforas de isentas do seguinte modo: os, uh, uh, ele usa o termo logophoric conversion. Os flexivos locais são convertidos em pronomes sempre que a ligação anafórica está bloqueada na sintaxe e satisfazem certas condições logofóricas. E são essas condições logofóricas que determinam os contextos excepcionais. Quando a anáfora está ligada, é uma variável ligada, não admite antecedentes cindidos e só admite a leitura sloppy em contextos de elipse. Quando sofre conversão, pode tomar antecedentes cindidos ou admitir leituras strict ou sloppy desde que satisfaça condições logofóricas. E com efeito, o Gatnam, em 2004, examina a distribuição de genuli finlandês e hebreu, como já dissemos. E mostra que um tratamento puramente sintático não consegue explicar os dados e que só uma teoria adequada da anáfora discursiva poderá captar a distribuição do sujeito nulo nas duas línguas. Eu penso que o português do Brasil se comportará do mesmo modo. Finalmente, temos os contextos transparentes. Verificamos uh, que uma outra propriedade que o sujeito nulo, terceira pessoa destas línguas, partilha com os reflexivos isentos, é o facto de um sujeito expletivo não contar efeitos de intervenção. Então temos a Maria disse que é verdade que entrou no copo. Então aparentemente aqui o sujeito, o sujeito não vai buscar um antecedente que está mais acima, não é? Ora o mesmo acontece no caso das anáforas isentas. Ora vejam o exemplo 86. Bill knew that he would take a picture of himself with Gorbachev to get Mary's attention. Também aqui temos o mesmo efeito. Finalmente, a orientação para o sujeito. Modesto tem escrito muito, uh, muitos artigos em que defende que o sujeito nulo toma como antecedente um sujeito. Um, ora bem, então a orientação para o sujeito explica-se se considerarmos que estes exemplos são anáforas, anáforas de sujeito. Há dado observa que as anáforas do sujeito do mandarim e tailandês são orientadas para o sujeito. Então, o mesmo significa com o sujeito nulo do PB e do finlandês. A única exceção é o hebraico. Gatnam apresenta esse exemplo que aí está, em que o antecedente é, é um objeto. Conclusão. A hipótese de que o sujeito nulo das línguas do, do prológio parcial é uma categoria referencialmente dependente, tem o potencial de captar a natureza altamente intricada da sua distribuição nas diferentes línguas. Então, em síntese, em línguas com nomes simples em posição argumental de forma robusta, o argumento nulo é um NP minimamente especificado. Denota uma propriedade, nomeadamente a propriedade de ser uma entidade. O sujeito nulo não anafórico é é em pessoal pode ser um NP ou um, ou um number P, dependendo da língua, e incorpora -se semanticamente com o predicado verbal. A variável por ele introduzida é ligada por fechamento existencial, ao nível do sintagma verbal, e pode ser ligada por outros operadores frásicos, como modais. Dependendo da língua, NP pode ainda ser interpretado com mudança de tipo para nome de espécie. Nesse caso, gene, uh, o, o, o quantificador genérico quantifica sob instanciações da espécie. O sujeito nulo anafórico ocupa uma posição de tópico e é, aí aplica-se a mudança de tipo. Em línguas sem artigos, a mudança de tipo é encoberta. Em línguas com artigos, uh, por hipótese, uh, aquele NP projeta um DNU. E agora, então, uh, se, para concluir, eu vou só brevemente abordar as línguas semiprodrope. Estas línguas exibem o mesmo padrão do presente, do indicativo do hebraico. Eu aqui não pude falar do hebraico, mas o que é que nós observamos? Observamos que estas línguas apenas admitem sujeitos nulos um, impessoais, ok? Então temos aqui, uh, em oito, os exemplos de 88 mostram que não é possível omitir um sujeito definido, mas os de 89 mostram que estas línguas têm sujeitos não anafóricos, impessoais e expletivos. o mesmo empapeamento. Não, curiosamente, estas línguas têm determinantes, mas também permitem nomes simples com uma variada, gama de interpretações, então, por hipótese, estes crioulos têm um comportamento idêntico ao do hebraico no percento indicativo que eu não pude apresentar aqui, mas a ideia é a seguinte, estas línguas não dispõem dos recursos exigidos para a aplicação da mudança de tipo, por isso só vão ter o sujeito impessoal. Portanto, estas línguas não possuem a, a, os, os requisitos para que se dê a mudança de tipo, ok? Provavelmente a posição pré-verbal não é uma posição de tópico, ou, enfim, portanto a ideia basicamente é essa. Uh, portanto, possuem NPs zero, mas eles são apenas propriedades que vão estar ligadas uh, por fechamento existencial ou a outros operadores. Mas uh, o mecanismo da mudança de, de, de tipo não está disponível. O caso do islandês, que também é uma língua que tem sujeitos nulos impessoais. Para além dos coletivos nulos, com verbos meteorológicos, o islandês admite sujeitos nulos impessoais. Agora pode ir dançar. Ora, curiosamente, os islandeses não têm um artigo indefinido, portanto, continuamos a ver a mesma correlação entre a ocorrência de um SN simples e a possibilidade de um sujeito nulo. Então, a ideia é que, nas línguas semiprodrop são línguas que não possuem, o mecanismo, que não instanciam a operação de mudança de tipo, ou em que a operação de mudança de tipo não se aplica. Então, temos… O islandês agrupado com as línguas criolas e o hebraico no presente indicativo, porque o hebraico no presente indicativo tem traços semelhantes. O sujeito nulo das línguas de para drop é uma instanciação no RP mínimo incapaz de mudar para a interpretação individual. Então temos aqui estes parâmetros. Então temos uma primeira subdivisão entre as línguas de sujeito nulo consistente, as de sujeito nulo parcial e as de prodrop para drop, são instâncias em que o sujeito nulo é uma instanciação do tal NP0. As línguas que, uh, em que a, a operação de type shifting pode aplicar-se são as línguas de sujeito nulo parcial. Aquelas em que não se aplica são as línguas de microdrop. Esta hipótese não implica que, se uma língua tem nomes simples em posição argumental de forma robusta, tenha forçosamente as prioridades associadas às línguas de sujeito nulo radical ou parcial. Por exemplo, nas, as línguas eslavas também exibem um. Uma bifurcação. O russo é uma língua, não é uma língua de padrão consistente, o polaco e o checo são, porque têm concordância rica. Mais rica, é, é possível distinguir os padrões de concordância entre o russo e o polaco. E pronto, é tudo o que eu tenho para apresentar. Obrigada. Obrigada pela. É, tem tem bastante elogio já aqui no, no, no chat é, a gente chegou a ter em torno de 30 pessoas assistindo então eu agradeço é mesmo muito interessante não é me, me fez é, recordar da primeira da primeira vez que que eu li não é no um artigo de 2005 um Pilar Duarte e, e Cato não é então tem algumas perguntas eu vou eu vou ler na ordem que foram feitas e a Pilar pode comentar. É, então, primeiro a Eloísa Pilate dando parabéns e elogiando, e, e ela pergunta se a Pilar não poderia falar um pouco mais sobre o comportamento do, do PB e do PE no que se refere à ocorrência de sujeito nulo e à manifestação de primeira, segunda e terceira pessoa. Uh, portanto, uh... não sei se a Pilar quer compartilhar o exemplo, não sei. Portanto, as diferenças entre o português europeu e o português do Brasil. Sim, sim, quer dizer, acho que ela até completou agora há pouco a. a... Uma, fez, fez uma outra pergunta, não é? E que completa essa: que diz, bom, de acordo com a análise que a Pilar mostrou, como seria possível apontar as diferenças é, na interpretação de sentenças como aqui vende pão, em PB, ah. e em PE, por exemplo? Então talvez fique mais claro Pronto, né? então. É, se, no, se no PE eu tenho, no PE, aqui vende pão, ok? Exato. Vende. A morfologia de concordância é interpretável, segundo sendo interpretável, no PE, no PE sendo interpretável, devendo, é sempre terceira pessoa, nunca pode ter uma interpretação um, de, de. nunca pode ter um valor inclusivo. E por é que não pode ser interpretado? Também podia ter um valor exclusivo e ser interpretado uh, como um impessoal? E não é. A frase aqui vende pão só pode referir-se a alguém que vende pão. O João disse que aqui. O, o João. Eu, eu ando à procura de pão. E o Pedro vende pão. E depois posso dizer aqui vende pão. Portanto, o, o, esse terceira pessoa do singular nunca pode ter um valor impessoal. Isso porquê? Pois, se é uma boa pergunta, um, provavelmente porque é sempre definido, não é? Um, vai ser sempre, ter sempre uma interpretação definida. É terceira pessoa do singular. Agora, é possível termos, no plural sim, no plural já conseguimos ter a interpretação impessoal, não é? Aqui vendem pão, não é? Aí já, já podemos ter a interpretação em pessoal. Mas isso é por causa do plural. E então, de facto, há um paralelismo também aqui com os SNs simples. Eu posso dizer aqui, uh, estão, uh, estão lá fora crianças. Ok? Em, em estão lá fora crianças, eu posso ter um N nulo, eu, te, eu posso ter um N simples, interpretado como um indefinido. Eu acho que quando temos uh, uh, esse aqui vendem pão, na realidade podemos ter essa interpretação, uma interpretação com fechamento existencial. Okay? Mas isso só, está, só é possível quando, quando temos o sujeito no plural. Portanto, basicamente eu não tenho uma explicação para, essa, para a pergunta de porquê é que a frase aqui vende pão não pode ser sinónima de aqui vendem pão. Isso, para isso eu não tenho uma explicação. Tá bem? Eu tenho uma explicação para a razão uh, pela qual a frase aqui vendem pão tem um valor necessariamente exclusivo. Quando eu digo aqui vendem pão, é alguém vende pão, eu não vendo. Portanto, eu não estou incluída nesse referente. Eu explico isso dizendo, bom, a concordância é interpretável e, portanto, vai ser sempre terceira pessoa, portanto, exclui sempre o falante. Eu não tenho explicação para porque é que o, a terceira pessoa do singular não tem um valor impessoal, isso não tem. Ok? Sim. Mas Muito eu obrigado. acho que a coisa da concordância ser interpretável, portanto, tem que ser sempre um indivíduo, tem que ser sempre uma entidade individual. Sim. Eu acho que no mesmo contexto, vou pular duas, mas a gente volta. No mesmo contexto, a Ana Lúcia é, Gonçalves é, perguntou: bom, agradeceu pela palestra, elogiou e perguntou: bom, no caso do, do objeto nulo, então como explica a diferença de distribuição do objeto nulo no PE e no PB? Nomeadamente, a impossibilidade de ocorrência em ilhas em PE versus um PB. Ora bem, uh, o Eduardo Raposo propôs, precisamente para tentar captar isso, embora, embora ele nesse artigo até diga que, na, que, que já não acha que no, no, o português europeu não é sujeito a ilhas, mas então, ele, o que ele propõe é que em português europeu o D0 é? move-se para a periferia esquerda. Uh, para, porque é que, já não lembro porque é que ele diz que se move. Portanto, há, há, é, um, é o D que se move. E como o D se move, está sujeito a ilhas. Isso não acontece no português do Brasil. A e o, e, o, e, o, e, o, e o Eduardo Raposo têm uma, uma história à volta disso. Mas sim, isso é uma questão em aberto, exatamente. Pois. É, o, o Márcio Leitão elogiou, agradeceu e, e perguntou se a Pilar acha que a abordagem da psicolinguística experimental é, no sentido de metodologias online e experimentos, não é, se pode contribuir para que essas questões sejam testadas e analisadas, é, especialmente com dados de julgamento, de gramaticalidade, aceitabilidade e os, e os dados online. Pois é, a gente até tinha um estudo, não era? Ficou está ficou, parado, mas nós tínhamos um estudo, já. Não sei como é que está o lado do Brasil. Nós íamos precisamente comparar esses casos do, com um locativo no início, o, genero, o, o, o impessoal. Aqui vende cachorro-quente, no português e do Brasil. Pronto. quente e João... Pronto. nós temos já os exemplos tudo. Não sei que... Pronto, fica o fica o desdobramento para Márcio para Márcio pensar, não é? Pilar. Nós também temos que dizer esse estudo com a com com a Aina, por exemplo, não é? Com com o sujeito com o sujeito nulo e dados online, não é? Então a comparação com crítico sem crítico. É, o Marcos também comentou que, o Marcos Maia comentou que a Lohane, não é Medeiros, que a gente está uhum. até sugerindo como bibliografia, é, acaba de defender a tese de doutorado e justamente argumenta em favor da orientação mista né, do PB a partir de experimentos psicolinguísticos. Então, se a Pilar quiser comentar. É o... é... Como? Desculpa. Uh, olha, não percebi. O, Mar... o Marcos comentou que a aluna dele defendeu a tese de doutorado argumentando em favor da orientação mista do PB. Então, a partir uhum. de experimentos psicolinguísticos, acho que na hora que a Pilar estava comentando da diferença da natureza diferen de, diferente entre o PE e o PB, não é? Então, não. pronome em PE e, e anáfora pronominal é, left, é, left dislocated, não é? pronominal no, no PB. Então aí Marcos comentou que a que a havia defendido o doutorado. Não sei se a Pilar quer comentar. Não, eu estou interessada, obviamente. Pronto. Tem que ver a tese. Pronto. Deixa eu ver se tem muitos elogios. Não sei a Pilar depois pode pode acompanhar. E... Eu pensei que só estavam três pessoas a assistir. Não, te... chegamos a ter 32. E, e agora a Maria Eugênia é, está eu... eu... tá, tá perguntando no chat acho que sobre a orientação mista que o Marcos comentou. Não sei se. Eu, eu não estou percebendo muito bem o que é, que é a orientação mista. Pronto. Acho que Marcos pode ir lá no, no, no chat e nós todos possamos ler também a tese da, da Lohan e, e, e entender um pouco melhor, não é? Pronto. Não sei se a Pilar quer, fa quer falar mais alguma coisa, a gente está chegando aos os minutinhos finais, não, não tem muitos elogios, é, não há mais perguntas, mas não sei se a Pilar quer, fa quer fazer algum comentário final. Não, não quero agradecer muito a oportunidade, Puta está... Mas está é estranho, porque a gente não vê as pessoas, não é? É, depois, depois tem que ir ao, ao YouTube, fica lá no YouTube a, a, a comunicação toda e aí no chat dá para acompanhar. É que eu fico nos dois lugares, então eu consigo transitar, ah, não é? Pois. Ah, pois pronto, é. a Maria Eugênia, desculpa, Pilar, a Maria Eugênia está pedindo para comentar que, que hoje ainda tem a, a, a Mericato mais tarde, não é? então pronto tá todo mundo vai hoje. assistir mais tarde, é? sim, Não. sim, está dizendo que, que sim pronto e pronto. eu estou ansiosa por uh, feedback delas pronto, que bom bom, Pilar vou agradecer, agradecer novamente pelo, por ter aceito o convite a Bralim por essas oportunidades de encontro, né, de troca e deixar registrado que fica gravado no YouTube, todo mundo que que ainda quiser assistir, reassistir, tá lá no, no, no YouTube da Abralim. Então, muito obrigada e uma Eu boa tarde quero ainda. Agradecer por terem vindo. Fico muito contente por terem vindo e por e a Abralim pela oportunidade e a Juliana por me ter convidado. Obrigada. Pronto. Obrigada a todos pela participação. Uma boa tarde em Portugal não é um resto de dia no Brasil. Até logo. Até logo. Até logo.